A grande questão da saúde geral afetando a saúde bucal, claro, diabetes, a gente sabe que tem efeitos diretos sobre as condições periodontais, por exemplo, mas assim, a principal problema da condição sistêmica na condição bucal é o tratamento da condição sistêmica, é o uso de medicamento. A maioria dos medicamentos que são usados para tratar as doenças crônicas, que são extremamente frequentes na velhice, tem uma repercussão drástica, crucial na saúde bucal, na manutenção da saúde bucal das pessoas idosas. Então, assim, o que às vezes é difícil de manter, é complexo de manter higiene, etc., essa idade, fica ainda mais difícil porque eu tenho uma diminuição drástica de saliva, por exemplo. E a diminuição de saliva na cavidade bucal, ela é crucial para a manutenção da saúde dentária e também da saúde da mucosa, né? Bom, outras coisas de condição sistêmica afetando dizem respeito à acuidade visual, à motricidade, né? Que também vão afetar de maneira bastante significativa a manutenção diária da condição bucal dessas pessoas, né? Então, tem que acender no seu dentista, ou no dentista que atende, que trata pacientes idosos, sempre que ele vem com uma listinha de medicamentos, tem que acender uma luzinha vermelha, né? Essa ideia de manutenção para esse tipo de paciente tem que ser dobrada ou triplicada, assim, no em termos de atenção mesmo, né? Há uma diferença entre a sensação de boca seca, né, e a boca seca efetivamente, né, a diminuição mesmo do fluxo salivar. As pessoas expostas aos medicamentos, especialmente aqueles que para controle de doenças cardiovasculares, essas pessoas têm mesmo uma diminuição do fluxo salivar, né? E isso, como a gente já disse, tem uma repercussão bastante drástica na manutenção da saúde dentária, mais especificamente, né? Entretanto, assim, há síndromes também na terceira idade em que as pessoas têm a sensação da boca seca. Algumas delas são causadas por medicamentos também, mas outras são síndromes idiopáticas. A própria síndrome da boca que arde, ou a gente usa muito o termo em inglês, mas é o Burning Mouth Syndrome. Essa é uma síndrome que acomete mulheres da terceira idade, depois da menopausa, e que a manutenção disso é quase que impossível. Existem estudos tentando inúmeras formas de tratamento e a gente não consegue trabalhar com alguma coisa que seja eficaz para a diminuição dessa sensação de boca seca associada a uma sensação de ardência na boca, né? Então, essa é uma das condições, não vou chamar de doença, a sensação de boca seca ou a diminuição de fluxo salivar, é uma das condições bucais talvez mais importantes da terceira idade. Uma delas porque ela é mesmo devastadora na manutenção da higiene, da condição dentária, né? E a outra, como é uma doença que não produz sinal, ela só produz sintoma, a gente às vezes fica naquela
vontade de dizer, ah, é psicológico. Não, não é. A pessoa sente mesmo, ela tem uma condição muito, muito de difícil manutenção das suas atividades de vida diária, porque tem essa síndrome de ardência bucal ou da boca que arde, né? Então, acho que são dois aspectos bastante mesmo importantes da gente lembrar quando se fala das condições bucais dos idosos, né? E desde aquela época, obviamente, eu estava escrevendo uma tese de doutorado, né, e eu tinha todos os argumentos para isso, né, das questões fisiológicas que são vinculadas ao envelhecimento ele próprio, né, ou as questões de doença que são associadas com o passar do tempo. Né. A gente tem doença odontológica por uso, né? Isso é interessante, quanto mais tempo eu usar uma determinada peça dentária, eu tenho mais risco de não só de expô-la à doença, mas também a expô-la a desgaste. E isso é uma coisa que não é considerada fisiológica. Né? Então, assim, ó, no imaginário, né, no imaginário, o idoso, até hoje, vamos dizer, ele ainda é visto como aquela pessoa que não tem dentes. Por quê? A epidemiologia nos diz que eles não têm dentes mesmo, né? Eles perderam os dentes, né? Então, assim, a prevalência de edentulismo na nossa sociedade, no Brasil, e eu já disse que em algumas outras sociedades há fatores históricos que explicam esse edentulismo, né? Isso é uma realidade. Epidemiologicamente, idoso não tem dente. O que é diferente é que isso não é inexorável. Isso não é uma condenação, né? Eu vou ficar velho, vou perder os dentes. Não existe isso. Né? Existe, assim, ó, uma diminuição do cuidado que pode me levar a perder dente. Existem doenças sistêmicas que podem aumentar o meu risco de perda dentária. Existe uma série de coisas que podem agravar a condição epidemiológica de perda ao longo da vida das pessoas. Né? Por que que isto ainda é assim? Porque nós ainda temos idosos sobreviventes dessa camada que perdeu seus dentes desde a juventude. Eu acho que a primeira coisa que a gente tem que pensar primeiro é a decorrência da doença, né? Talvez a primeira perspectiva, assim, é entender a perda dentária, né? Que é um dos principais problemas, né? Os nossos trabalhos têm mostrado que a perda dentária, ela é significativa na questão nutricional, na questão de obesidade, na questão de mortalidade mesmo, né? Nós mostramos que uma pessoa com quanto menos dente, menor a perspectiva de longevidade dessas pessoas. Nós tivemos chance de mostrar isso epidemiologicamente falando, né? Então, acho que essa primeiro falar da consequência da doença, né? Depois, para nós, os dentistas do dia a dia, né? A gente tinha uma perspectiva de que idoso não perdia dentes por cárie, perdia por doença periodontal, quando na verdade não. A cárie ainda continua sendo a principal doença dentária das pessoas na terceira idade, né? E é por causa da cárie que essas pessoas perdem seus dentes, na grande maioria das vezes, né? Mas, obviamente, a gente tem que considerar a doença periodontal como uma das doenças que também é bem prevalente na terceira idade, né? Agora, uma coisa que é interessante em relação a cárie, doença periodontal, e os processos inflamatórios que elas geram, que podem fazer aquela alimentação de doenças como, por exemplo, a diabetes, né? Eu tive inúmeros pacientes que tinham diabetes incontroladas, e esses pacientes eram controlados por médicos, né? Com experiência na manutenção de pacientes
na terceira idade, né, e que não se davam conta que as inflamações bucais sustentavam um descontrole na diabetes dos seus pacientes, né? Então, esse é um aspecto assim que também a gente tem que lembrar sempre, né? Não só a doença propriamente dita, mas a consequência dela também repercutindo em doença sistêmica ou na própria manutenção nutricional, etc. Eu não posso deixar de lembrar que a incidência de câncer de boca, ela é mais frequente na terceira idade, né? E a gente tem ainda, especialmente nas populações com um nível social menos favorecido, o uso do tabaco e do cigarro, especialmente o cigarro, que é um reconhecido fator de risco para a doença do câncer de boca, né? Esse risco, ele é absoluto, né? Ele existe mesmo. E a gente tem que lembrar sempre dessa possibilidade. Então, muitas vezes, desde os primórdios, lá quando a gente começou a trabalhar, que as pessoas diziam: não, mas eu não tenho dente, não preciso de dentista, né? Não, tu precisa de dentista para fazer a manutenção da tua prótese total e para, no mínimo, examinar de vez em quando, né, a tua mucosa bucal, especialmente se esses pacientes estão expostos aos fatores de risco que a gente conhece, né? Então, acho que é importante que a gente não esqueça, né, e não deixe a população esquecer de que não só quem dente precisa de dentista, né? Todas as pessoas, mesmo as que já perderam o dente, os dentes ainda precisam do cuidado e da atenção odontológica, mesmo na terceira idade. Bom, com relação à saúde bucal dos idosos e as características que eles têm comparado com as pessoas que não são idosas, uma característica bastante prevalente seria a xerostomia induzida por medicação, que a gente vê muito isso no ambiente clínico, que eles têm dificuldade de retenção de prótese, faz com que eles tenham também bastante prevalência de infecções oportunistas, como candidíase. Outras patologias que a gente percebe bastante seria hiperplasia inflamatória, devido a apoio de próteses, câmara de sucção, rinite angular, por perda de dimensão vertical, isso é bem, tudo bem comum. E, na verdade, tudo isso que a gente vê hoje também tende a mudar com o tipo de odontologia que a gente vê hoje, porque se tu previne, provavelmente tu vai ter mais dentes em boca, provavelmente tu vai ter menos uso de prótese, tu vai criar um ambiente menos propício para desenvolvimento desse tipo de patologia, que são oportunistas, por causa do ambiente úmido, tu fica ali com prótese. E a gente nota também que nos idosos que têm alguns dentes em boca, eles têm uma grande prevalência de cárie radicular, tem também bastante presença de periodontite moderada ou avançada. E às vezes, devido a uma abordagem errada nos dentes que estão lá em boca ainda, tu coloca uma prótese que às vezes acaba funcionando um dente ou acaba impactando em algum outro dente, que vai prejudicar aquele outro dente que ele tinha, que ele vai vir a perder. Ou não, o próprio idoso chega e fala: não, eu quero tirar tudo, por uma visão Mas eu noto que está diferente. Tem idosos que chegam para nós na clínica e querem extrair todos os dentes que sobram, que para colocar uma prótese total, para ficar com os dentes bonitos. Mas também tem aqueles idosos que têm que tirar algum dente, eles não querem tirar os dentes. Se recusam. Porque eles já acham que eles têm poucos dentes e se a gente tirar os que eles têm, vai ser pior. É bom que já esteja mudando essa visão, que eles queiram manter os dentes. Sinal que a odontologia preventiva está, de alguma maneira, funcionando. Ainda que nós tenhamos que tirar muitas vezes, por ser o tratamento mais adequado, eles não querem, às vezes, tirar. Sem contar que o que tem bem comum, às vezes, o paciente chega pra gente na clínica, um paciente idoso que, mulheres principalmente, perderam os dentes nos 15 anos porque ganharam uma prótese total de presente. Hoje, o maior arrependimento de vida delas foi ter tirado esses dentes. Mas, às vezes, um idoso que tinha os dentes, foi tirando aos poucos e chega pra gente e pede:
uma prótese total, ele não tem ideia do que ele está fazendo. Parece que as pessoas isolam a boca da saúde geral. E não é verdade, tudo deve ser integrado. É incrível, eu consigo notar que muitas pessoas ainda, elas não veem o dente como um órgão, parece que não é uma parte delas. Ah, deu problema, vamos tirar. Você vê, quando dá um problema em algum órgão numa pessoa, a primeira tentativa dela é de manter o órgão. Não de remover e extirpar aquilo que está dando problema. Como hoje a gente consegue ver que as pessoas estão dando muito mais importância à prevenção, hoje, eu tenho certeza que muitas famílias já conseguiram ver através... Os pais passam para os filhos essa noção de eu sofri tanto com meus dentes, eu não quero que você sofra. Então os pais já começam a colocar na cabeça dos seus filhos que é muito importante cuidar dos dentes. Ah, tem que escovar o dente tantas vezes por dia, com a pasta, escovar as próteses bem escovadas. Então a gente chega com eles aqui com esses quadros nos dentes e alterações até na mucosa. A gente vê que é uma mucosa mais seca, muitas vezes por causa de medicamentos que eles acabaram tomando, acabam tomando por causa de depressão também, que muitos deles possuem. E tem essa redução de nível de fluxo salivar, que a gente sabe que está intimamente relacionado também com o desenvolvimento da doença cárie. Quando um idoso perde o dente, a mastigação dele também fica meio debilitada. Então ele começa a partir para alimentos mais macios. E o que, que isso incute? Alimentos mais industrializados, mais ricos em açúcar, sódio, alimentos mais gordurosos. E tudo isso debilita a saúde do idoso de um modo geral. Então a gente espera que eles sejam mais propícios a desenvolver novas lesões de cárie e sempre complicar cada vez mais o nosso tratamento. Como a gente sabe que os idosos, eles foram expostos a uma odontologia muito mutiladora, que, enfim, às vezes o idoso ele tinha uma lesão de cárie que era passível de tratamento através de restauração, mas aí talvez precisasse de um tratamento de canal, enfim, não se pensava muito em já extrair o dente. Um dente que poderia ser mantido. O que eu noto, assim, é que na boca dos idosos, quando eles chegam na clínica pra gente, eles já acumularam muito da vida deles esse efeito danoso da odontologia e até propriamente de cuidado, que antigamente, não muito tempo atrás, uns 30 anos, já dá pra dizer que era uma odontologia completamente diferente. Tendo em vista essa noção de prevenção, eu acredito que daqui a 50 anos muitos ainda vão manter os dentes como estão hoje, em condições ótimas de mastigação, de saúde bucal, e com certeza vai ser muito diferente da condição bucal que meus avós têm e que meus pais também, infelizmente, estão tendo, né? Olha, eu ouvi o meu dentista fala em odontodentista. Eu nunca consigo dizer essa palavra. Ah.